Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aí no nosso canal. Pessoal, estamos aqui hoje para mais um vídeo. Mostrar para vocês hoje como trocar esse rolamentinho. Esse é o rolamento que vai na embreagem do CVT do Citicon. Esse é o rolamento que ronca. Hoje nós vamos mostrar para vocês como trocar esse rolamentinho. É muito simples, muito fácil. Ok? Vamos lá então. Olha aí pessoal, aqui está então essa peça, né? Isso aqui é a embreagem do Citicon. Olha, aqui nós temos um rolamento de roletinho. De cá a gente tem o rolamento que vira e mexe ele está estragando, né? Vira e mexe ele está criando esse problema, né, de fazer a roda fazer um barulho como se estivesse roncando. Então esse rolamentinho aqui, ele é o responsável por fazer esse barulho na roda. Porque olha só, esse rolamentinho ele é pequeno, essa peça é muito pesada, né? Tem muito peso nesses dois rolamentos. E hoje eu vou mostrar para vocês como sacar esse rolamentinho aí. Como você pode ver, ele tem uma arruelazinha, né? A gente usando esse alicate aqui, a gente vai conseguir sacar . Ó, viu aí? Olha, aí está a travinha, né, que segura o rolamento. Agora a gente vai ver como é que está o rolamento, né? Vamos tirar ele. Então está o rolamento, né, sem a travinha agora. A gente tirou a trava e a gente vai puxar o rolamento agora. Olha, você pode usar uma ferramenta dessa aqui, né? Isso aqui é um caninho de uma chave, né? Só para você fazer o movimento daqui para lá, para você tirar o rolamento. Como ele já vai estar estragado, você não precisa se preocupar em tirar ele sem danificar ele, né? Então, mas esse rolamento ele não é difícil, ele não é muito apertado, então com umas pancadinhas você consegue tirar ele. Ó, tá vendo? Ele é facinho de sair. Então aí está, olha, nosso rolamentinho. É só você trocar ele que acabou o problema. Então para colocar lá é a mesma coisa, né? Você vai colocar ele aí para colocar você tem que ter mais cuidado. Olha, você vai colocar ele, você vai usar, nós usamos uma chave assim, tá vendo? Ó? Uma chave que ela vai pegar, olha, ela pega na parte externa do rolamento, para você empurrar ela, tá vendo? Para você não danificar. Às vezes você vai colocar ele, né, e não colocar, você já vai, né, batendo nesse aro central. Você não pode bater nessa pecinha de dentro, né, porque senão você pode danificar. Então você vai, coloca uma chavinha, ó, e aí você vai dando as pancadinhas e já vai pro lugar certinho. Ele é fácil de tirar e fácil de colocar, ok? Olha aí pessoal, a numeração do rolamento, ó. Eu vou deixar aí na descrição também para você comprar esse rolamentinho. É importante você até comprar um rolamentinho desse, deixar ele guardado, que aí você já estragou, você já troca, hein? Aí se você deixar ele estragar, você tem que tirar para ver o número dele. Aí você tira o rolamento, não tem como você ir até a loja na moto porque está sem o rolamentinho. Então você já tendo ele em casa, você vai numa loja de rolamentos e compra bem mais em conta, né? E você compra um rolamentinho, deixa ele guardado, estragou, é só tirar e colocar. É um servicinho rápido, você mesmo faz isso em casa, ok? Queria explicar uma coisa para vocês em relação a essa embreagem do Citicon.
Cara, o engenheiro que criou essa embreagem, ele foi muito esperto, porque se você olhar, se você conversar com o mecânico, existem muitas scooters dessa aqui que para trocar esse rolamentinho, que é o que sempre ronca, você tem que trocar aqui por trás. Você tirar ele daí, ele não vai servir para você usar de novo. Então o que acontece? Essa embreagem aqui não precisa. O rolamento é trocado pela frente, diferente de outros scooters que ele é trocado por trás. Ele não sai pela frente, então ele sai por aqui. Então com isso você tem que tirar esse para poder trocar e estraga esse, e com isso você tem que trocar os dois. E essa moto aqui não precisa, então você troca apenas esse da frente. Olha só para você ver como é simples para você trocar ele. É só colocar aí, ó. Tá vendo? Ele já vai praticamente quase cair no lugarzinho. Aí você vem com essa trava, né? Nem precisa de ferramenta, com a mão mesmo você coloca. Aí, viu? Agora você vai fazer o que? Você vai usar aquela chavinha, ó, para poder pressionar para baixo. Aí, ó, aí a travinha caiu no lugar, prontinho, o rolamento colocado. Então é isso aí, pessoal. Pessoal, então é isso aí, pessoal. Viu aí como troca o rolamento do CVT do Citicon? Então é isso aí. É muito fácil, muito simples. Você pode trocar isso aí em casa mesmo. Ok, pessoal? Então é isso aí. Um abraço. Fiquem todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo.